E aí, rapaz, ó, Paulo! Ô, que deu o gordo! Não existe a parada ali. Pneu. Ele quer encher o seu pneu um pouquinho, a traseira? Tá. Ó o homem, ó o homem. Nós vamos lá na Sagrada Face com vocês. Vocês estão indo aonde, Rosinha? Quem? Ah, meu Deus do céu. Acabei de falar pra você. Não morre mais. Não, eu falei que eu não fui na tal bike. Eu não É, você furou ontem, pô. Ah, eu só vim fora. É? Mas o que você tá fazendo, Rose? E aí, o que dá na dele? Jóia. De trás, eu acho, tá mais... É, Outro dia tava fazendo caminho de feira, achei uma ferradura. Eu levei meu filho, cheguei em casa, achei um... Ué, falta energia, tem a caixinha aqui. É um gelzinho, né? Gelzinho. Por dentro, né? Ó, galera. Vocês vão por onde? Deu pra encher? Deu? Não? Sem mexer. Ixi, já encheu pra Mas lá. aí é meu amortecedor que bichou, vou ter que trocar ali. Travou, não sei. Encheu o pneu dela. Passando uma pedreira. Pera aí. Vou. É esse aqui, não é? Continua direto, sai na Lagoinha. Aí ele sabe, né? De lá pra Lagoinha, aí dorme na Lagoinha e vem depois domingo. Desceu o morro demorado a tirar. Mas não agarra mais já. Sem água, isso aí. Acho que esse louco por lá, por lá também. Vai se encontrar lá na ponte do Parede. Vamos embora. É, que eu fui